Muito bom dia, seja bem-vindo a mais uma edição do Jornal da Câmara, agora 11 horas e 31 minutos. Na edição de hoje, nós vamos acompanhar todos os detalhes da entrevista coletiva pelo candidato a prefeito eleito, o Rafael Agostini. Além disso, tem a previsão do tempo, notícias da cidade e a gente segue a nossa entrevista com os vereadores eleitos também a partir de agora no Jornal da Câmara. Muito bem, Jornal da Câmara começando, cheio de coisa hoje para mostrar para vocês. A gente começa mostrando aí imagens de ontem, né? A chegada do Rafael Agostini. Ele concedeu entrevista coletiva ontem no final da tarde, começo da noite, lá no espaço de eventos do Real Hotel, lá nos altos da cidade, na Claudina. Né? Tá aí o Rafael Agostini chegando, correligionários, membros de partidos políticos e a imprensa em geral, para acompanhar as novidades, ou melhor, as novidades em relação ao governo de transição que o Rafael Agostini que apresentou ontem. A gente começa acompanhando, então, parte dessa entrevista coletiva, onde o Rafael falou, anunciou os nomes e definiu como é que vai funcionar a transição do governo. Vamos ver. Nós convidamos vocês para a entrevista coletiva para anunciar a equipe de transição de governo, que foi oficializada na tarde de hoje na Prefeitura de Jaú e que tem o objetivo de fazer o diagnóstico da situação econômico-financeira da Prefeitura e também dos seus procedimentos internos, com o intuito de nós planejarmos os primeiros dias, o primeiro mês de administração. Qual é o objetivo desse trabalho? A gente sempre que vai fazer uma ação tem que ter um objetivo a ser alcançado. O objetivo da transição é a manutenção dos serviços essenciais da Prefeitura no início do governo. Nós vamos fazer tudo o que for possível e nos utilizar de todos os meios necessários para garantir que a transição, que a troca de governos não comprometa a qualidade dos serviços essenciais da Prefeitura. Para isso, tomamos a iniciativa institucional, democrática, cívica, nos limites da urbanidade que se espera de quem quer gerir uma cidade, do caminho institucional. E esperamos, quero acreditar, que a atual administração trate essa questão de forma republicana, com espírito público e pensando no bem-estar do cidadão jauense. Nós esperamos não precisar recorrer a outros meios para garantir que o cidadão jauense não tenha os seus serviços essenciais comprometidos por conta da troca de governos. E eu disse bem claro para vocês na primeira entrevista que eu concedi que a partir do momento que eu fui eleito prefeito eu iria falar menos e divulgar apenas fatos concretos e não expectativas. Eu acredito que o que se espera na administração pública é resultado. E para nós chegarmos a esse momento, para a escolha da equipe de transição, nós fizemos primeiro um planejamento de como seria essa transição. E fizemos um levantamento das informações iniciais que era necessário nós solicitarmos para botar esse trabalho adiante. E principalmente, tomei o cuidado de escolher a dedo quem iria fazer parte dessa equipe. A equipe de transição vai ser composta pela Ana Carolina de Andrade Martins, que é a coordenadora, que está aqui conosco, pela Dagmar de Oliveira Parisi, que também faz parte dessa mesa, pelo advogado Luiz Fernando Galvão Pinho, que está presente conosco aqui, pelo empresário Jorge Luiz Alcalde e também pelo advogado Luiz Vicente Federici, que não está compondo essa mesa nesse momento, porque está no cartório eleitoral. Vocês não estão vendo nenhum político nessa mesa, com exceção do prefeito. Então eu quero que vocês saibam que a transição será técnica. Transição não é para fazer política, transição vai ser técnica. E eu quero já deixar bem claro aqui para todo mundo que isso é um cartão de visitas para todos os partidos aliados, que o nosso governo
só aceitará indicações técnicas para o secretariado. Isso vale para todos. Para todos. Nós vencemos as eleições juntos. É natural que nós governemos a cidade juntos. Mas eu vou exigir que as indicações sejam técnicas. Da mesma forma que vocês não estão vendo nenhum político hoje nessa mesa, eu quero deixar bem claro que as indicações políticas não se sobreporão às habilidades essenciais para o bom desempenho da atividade administrativa no secretariado. E mesmo as indicações políticas só serão aceitas mediante apresentação de currículo dos indicados. Eu não vou abrir exceção para nenhum partido aliado. E o governo será um governo técnico. Política, nós vamos fazer na hora que a política precisar ser feita, no momento em que a política precisar ser feita. Mas nós não podemos transformar o dia a dia da atividade administrativa em atividade política. Nós queremos um governo de resultados, uma administração gerencial, uma administração que tem como objetivo estabelecer metas, ações e a verificação dos seus respectivos indicadores para garantia de um serviço satisfatório para a cidade. Muito bem, esse é Rafael Agostini anunciando então os membros do governo de transição, né? Parte do governo de transição. Vamos ver agora ele explicando como é que vai ser dividido. O Rafael, prefeito eleito, vai explicar que vão ser duas equipes que formam essa transição. Vamos ver. Essa equipe de transição não está ainda fechada. É a equipe inicial, é o núcleo estratégico. Como esse núcleo estratégico vai funcionar? A equipe de transição vai ter dois departamentos específicos, dois núcleos específicos. Um núcleo voltado ao orçamento, finanças e patrimônio público e o outro núcleo que será voltado ao estudo e elaboração das primeiras políticas voltadas aos procedimentos internos, aos recursos humanos e às relações internas administrativas da prefeitura, procedimento administrativo e tudo mais. Para a composição do núcleo orçamentário, farão parte o Pinho, que é advogado e tem pós-graduação em gestão pública, tá? É especialista em gestão pública e orçamento. O doutor Frederice, que também é advogado e está concluindo, junto comigo, o curso de Engenharia de Cidades da FAAP em São Paulo, com objeto de conclusão de curso, tese de especialização na área de Tribunal de Contas. E o Jorge Alcalde, que é empresário, diretor regional da Fiesp na cidade e que vai cuidar da parte de patrimônio. Nós vamos fazer um levantamento patrimonial de tudo que a gente vai receber e nós queremos um diagnóstico correto disso tudo. E no núcleo de RH, Recursos Humanos e Procedimentos Internos, farão parte Ana Carolina de Andrade Martins, que é funcionária pública de carreira do Sistema Único de Saúde desde 1987 em Jaú e foi secretária de administração nos governos Valdemar e Paulo Sérgio por 8 anos na cidade. Tem experiência e competência para ocupar a função de coordenadora dessa equipe. E a Dagmar, que também tem uma ampla experiência na parte de RH, contabilidade, folha e que trabalhou também durante muitos anos na prefeitura. E que foi uma perda incomensurável a atual administração não ter aproveitado o trabalho dela nos últimos anos. Rafael deixou claro aí que esses 5, né, membros do governo de transição não serão os únicos, não são os únicos. Ele vai explicar melhor porque agora, porque a semana que vem ele pretende anunciar nomes dos secretários e alguns dos secretários. Vamos ver como é que vai ser esse anúncio e como é que vai funcionar esses futuros secretários no governo de transição. Mas nós teremos 3 pessoas mais, num primeiro momento, que vão fazer parte dessa equipe. O futuro secretário de saúde, que eu não pretendo demorar para nomear e para divulgar, nomear só depois da posse, o futuro secretário de educação,
e o futuro secretário de assistência social vão fazer parte dessa equipe também. Porque são três áreas que têm receitas vinculadas, despesas vinculadas, legislação própria que rege o funcionamento dessas secretarias, um organograma muito mais complexo do que as demais e que vão exigir um trabalho específico voltado a essas áreas. Na educação, por exemplo, nós temos que começar a pensar em atribuição de professores, que eu estou preocupado, né, porque eu acredito que é um absurdo o ano começar sem que as professoras saibam exatamente onde elas vão lecionar, que a situação do transporte das crianças já esteja, que aquilo que é básico, essencial, continue funcionando. Então, esses três secretários, três futuros secretários, também vão fazer parte, mas eu ainda não vou nomear nem divulgar secretário hoje. Tá? E na medida em que nós fomos divulgando os novos secretários, a tendência é que todos eles venham a fazer parte da equipe de transição, para tomar o conhecimento exato e na medida do que é preciso em cada área. E, afinal de contas, como é que vai funcionar, resumidamente, essa transição? O Rafael fala sobre isso. Informação sucinta sobre decisões tomadas que possam ter repercussão de especial relevância para o futuro de cada órgão da administração. Relação dos órgãos e entidades com as quais o município tem maior interação, em especial daqueles que integram outros entes federativos, organizações não governamentais, com menção aos temas que motivam essa interação. Principais ações, projetos, atividades e programas executados ou não, elaborados pelos órgãos e entidades durante a gestão em curso. E relação atualizada de nomes, endereços e telefones dos principais dirigentes dos órgãos da administração municipal, bem como dos servidores ocupantes de cargos de direção e gerência. Nome do responsável pelas informações constantes do sítio eletrônico da municipalidade e sua administração, bem como o prazo de duração de seu contrato. A equipe de transição deverá ter amplo acesso, entre outras, às informações relativas à Secretaria de Finanças, dados referentes ao PPA, LDO e LOA, inclusive anexos demonstrativos, etc. Contas públicas, números das contas, agências e bancos, inclusive anexos com demonstrativos de saldos disponíveis devidamente conciliados, dos restos a pagar e da dívida fundada, a relação de documentos financeiros de longo prazo, contratos de execução de obras e serviços, consórcios, convênios e outros, pagos e a pagar, etc. Especificando contas referentes à disponibilidade de recursos vinculado caso a caso, bem como demonstrativos dos saldos disponíveis transferidos do exercício de 2012 para 2013, da seguinte forma: termo de conferência de caixa, saldo atual e relação dos cheques em poder de terceiros, termo de conferência de saldos em bancos, todas as contas bancárias atuais, acompanhado de extratos e conciliações bancárias, relação de valores pertencentes a terceiros e regularmente confiados à tesouraria, tais como cauções, cautelas, cheques, garantias, depósitos, etc. Muito bem. Foi erro meu. Eu chamei e falei que o Rafael, o Beto, colocou a matéria certa, só para explicar. O Pinho, né, leu o documento todo. Aliás, para você de casa que quiser saber, acompanhar toda essa íntegra da coletiva, vai estar no canal do YouTube da TV Câmara até hoje, o final do dia, vai estar lá para você poder ver tudo o que aconteceu nessa coletiva. Esses foram os principais pontos, de uma forma geral, que o governo de transição solicitou à Prefeitura de Jaú, portanto, lido pelo Pinho. Aí a entrevista continuou, dentre muitos outros assuntos, o Rafael também falou sobre as demissões recentes que aconteceram na Prefeitura. A gente sabe das demissões que aconteceram, a gente inclusive já fez uma análise prévia a respeito, a nossa equipe já está analisando passo a passo do que aconteceu. E aí nós vamos analisar caso a caso, nós vamos analisar caso a caso quais são as pessoas que tecnicamente eram essenciais para o funcionamento da administração e que nós sabemos que dentre as pessoas que foram demitidas, que foram exoneradas, tem pessoas tecnicamente muito capazes, e também tem pessoas que foram exoneradas, mas que
não pararia o serviço público caso elas não voltassem. Então, acho que nós temos que pensar caso a caso, nós temos que pensar especificamente, mas eu acho que isso tudo, Boni, faz parte de uma concepção maior, né, de uma questão de conceito. Tá aí, então, Rafael tá atento a tudo isso que tá acontecendo, né? Vocês vão acompanhar nas próximas edições do jornal, mas para quem já assistiu hoje, acompanhar pela internet, ele tá bem atento a tudo, não só a isso que vai ter prioridade, que é para não deixar a cidade parada, né? Mas também aos outros assuntos, né? Os secundários, nesse momento de transição, podemos dizer, que vai desde entidades, alguns tipos de serviço. Mas o principal foco nesse momento do Rafael vai ser a saúde, a educação e a assistência social. Em relação à Câmara, o Rafael Agostini disse que vai contar com o bom senso dos vereadores eleitos, ou ele está se preocupando com a transição de governo e em colocar a prefeitura em dia. A Câmara é outro poder, outro departamento que o Rafael, por enquanto, não pretende ter influência, né? não quer precisar tomar partido daqui da Câmara em relação ao ano que vem. Agora, o Rafael falou algumas coisas, uma das coisas importantes que ele falou foi em relação à popularidade dele e a vontade dele de sanar as contas da prefeitura. Vamos ver rapidinho isso aí. Então, se for preciso replanejar e readequar, eu não tenho receio nenhum e já disse que, ainda que isso custe a minha popularidade ou algumas insatisfações políticas, eu vou pensar no andamento correto da administração. Se nós tivermos que rever convênio, rever parceria, rever contrato, nós vamos rever. Porque não adianta nada assumir um compromisso grande e depois não cumprir. É melhor ter um compromisso menor e cumprir e pagar do que você ficar assumindo, dar o passo maior que a perna e não ter dinheiro, né? Aí fica aquele negócio. De um lado um finge que paga, de outro finge que atende. Essa não tem que ser a tônica governamental, não. Eu acho que o prefeito tem que dar o passo conforme a perna. E eu já disse na primeira coletiva depois da eleição. Nem que isso custe a minha popularidade, eu vou botar as finanças da prefeitura em ordem no começo do mandato. Nós temos 4 anos de mandato, 4 anos de gestão. Ninguém está aqui numa corrida de 50 metros rasos. Ninguém vai cumprir com todos os compromissos de campanha em 6 meses. Para garantia de uma gestão satisfatória, nós temos que trabalhar com a margem de receitas disponíveis sempre. Muito bem, notícia ao vivo tem prioridade aqui no Jornal da Câmara. Nós vamos falar por telefone com a Vera Almeida, mudando rapidamente de assunto, que está lá na Santa Casa. Está acontecendo uma entrevista coletiva do provedor da Santa Casa, o Júnior Bernardi, e provavelmente o que está sendo anunciado espero eu, que seja uma solução para esse problema, esse impasse entre a Santa Casa e a Prefeitura. Oi, Vera, bom dia para você. Oi, Boni, bom dia. Oi, Vera. Oi, Boni, bom dia. Bom dia. Pois não, quais as novidades aí da Santa Casa? Acabou há poucos minutos a coletiva aqui da doutor Luiz Alfredo Teixeira, que é o diretor clínico da Santa Casa. Ele falou com toda a imprensa a respeito dos problemas aí que estão comprometendo, não o atendimento, mas o tempo, né, de atendimento ali no pronto-socorro da Santa Casa. E ele está aqui do lado, eu vou colocar ele para falar com você ao vivo, ok? Ok. Boa tarde, Boni. Boa tarde, doutor. Quais são as novidades? Tem alguma novidade ou algum resultado positivo essas reuniões frequentes que a Santa Casa esteve mantendo com a Secretaria da Saúde? O que o senhor pode falar para a gente dessa situação, doutor? Na verdade, foi um esclarecimento que nós fizemos à população e à imprensa das mudanças aqui no pronto-socorro, né? Na verdade, o que nós estamos fazendo aqui é uma conscientização da população de que o pronto-socorro é para atendimento de urgência e de emergência. Né? Nós estamos fazendo essa conscientização com todos que procuram, todos estão sendo atendidos, nós não dispensamos ninguém, mas estamos tentando restringir o atendimento para que os pacientes que realmente precisam tenham uma qualidade de atendimento melhor. Além de que isso também vai ficar um déficit
menor para a instituição que agora está precisando disso. Tá certo, doutor. Existe a expectativa de que algo aconteça para que esse tempo possa ser reduzido? É, um novo acordo com a Prefeitura Municipal, o acerto da dívida da Prefeitura com a Santa Casa, porque já foi, de maneira bem abrangente, esclarecido para a população que atendimento ambulatorial deve ser dado nos postos de saúde, não na Santa Casa. Existe algum meio de se resolver isso, doutor? Olha, Bona, assim, eu como diretor clínico não tenho acesso à parte financeira, né? Meu dever é primar pelo atendimento e manter o atendimento à população, né? Eu não tenho acesso a número, a dados, né? Essa parte financeira está sendo tratada entre a diretoria executiva e a provedoria. Eu estava fora quando houve essa mudança, né, na semana que eu estava de férias, e assim que eu cheguei, eu já tentei esclarecer tudo, né, e deixar a população ciente de que o atendimento está sendo mantido, né, e simplesmente que às vezes possa demorar um pouco naqueles casos de que não seriam para estar aqui, na verdade, mas será feito o atendimento. Sem dúvida, a gente sempre disse isso. A Santa Casa está orientando o paciente a hora que chega no pronto-socorro a procurar os pronto-atendimentos, os postos de saúde? Isso, o paciente passa por uma enfermeira que faz uma triagem, vê os sinais, orienta o paciente que o caso dele não era de urgência e emergência, mas que o atendimento a ele vai ser feito. Tem um tempo estimado da demora o tempo que a pessoa tem que aguardar no pronto-socorro para receber o atendimento ambulatorial, doutor? O atendimento está sendo feito conforme a demanda. Os casos graves são feitos de maneira imediata e as outras consultas vão sendo realizadas conforme a disponibilidade. Eu posso passar para vocês que já com essas orientações, a população, o atendimento já diminuiu um pouco, e inclusive o tempo de demora também, por isso, já diminuiu. Doutor, para a gente encerrar, o recado para a população é esse, né? Que atendimento ambulatorial, que é aquele atendimento simples, que vai desde um curativo até uma dor de cabeça, inicialmente seja feito no posto de saúde. É isso, justamente para que o paciente que realmente precise possa ser atendido com uma qualidade melhor, com tempo de dedicação um pouco maior do médico assistente. Tá certo, então, doutor. Muito obrigado pelos seus esclarecimentos, viu? E o Jornal da Câmara, a TV Câmara, está à disposição aí do pessoal da Santa Casa. Aproveito o senhor com a gente no telefone para parabenizá-lo, porque no momento a Santa Casa, como eu venho dizendo, está fazendo mais do que pode para atender toda a população de Jaú e da região também, né? Afinal de contas, os moradores, a população da região vem receber atendimento aqui na Santa Casa. Muito obrigado e parabéns pelo trabalho aí de vocês. Eu que agradeço a oportunidade. Muito bem, portanto, acho que a Vera vai falar comigo ainda? Não? Então tá bom. A Vera, amanhã, na edição de amanhã do Jornal da Câmara, a gente vai continuar acompanhando a repercussão dessa coletiva lá da Santa Casa e também vamos continuar falando a respeito dessa coletiva do Rafael Agostini. Amanhã a gente vai falar com o Federici, tem uma entrevista com o Rafael Agostini, mas lembrando, você pode acompanhar a íntegra dessa entrevista coletiva a partir de hoje, no final da tarde, no canal do YouTube da TV Câmara, vai estar no Facebook também, no Twitter, que é o TV Canjaú. Para todas as redes sociais, é o mesmo nome de usuário, TV Canjaú. Vamos falar agora de eleição, o Beto vai colocar aí na tela para a gente. Hoje é a vez do vereador Fábio do SUS. Vamos ver a votação do Fábio do SUS na cidade. No centro de ressocialização, ele teve, assim como a maioria lembrando, não fez nenhum voto. 104 votos no Túlio Espíndola de Castro, 45 votos no Caetano Perlatti, 98 na Alvarina Bizarro Souza, 11 votos na Jaime de Oliveira e Souza, 76 votos no Álvaro Fraga Moreira, nenhum voto na Daltira de Toledo Castro, 5 votos na Lúcia Sampaio Galvão e 12 votos no Frei Galvão, 2 votos no João Pacheco de Almeida Prado, 5 votos na Mário Romeu Pellegrino, na Maria de Lourdes Camargo Melo ele fez 24 votos, 7 votos na Fatec, 38 no Benedito Montenegro.
36 votos no Padoa Salles e 20 no Major Prado, 27 votos no Lopes Rodrigues, 17 votos no Nicolau Piragine, 84 votos na Industrial, 115 votos no Magalhães, 3 votos no Exupery, 68 no Caetano Lourenço de Camargo, 49 na Norma Botelho, no Laudelino de Abreu ele fez 146 votos, 44 na Fundação, 19 na José Maria de Almeida Prado, nenhum voto na Antônio Valdomiro de Oliveira, 3 votos na Antônio Terésio Mendes, no Tolentino Miralha 92 votos, 32 na Helena de Castro Piragine, 7 votos no Colégio Porto Alvorada e 43 votos na Carlota Meira Marcílio. 146 votos lá no Laudelino de Abreu, a maior votação do Fábio do SUS, que é o entrevistado de hoje da série de entrevistas com os 17 vereadores eleitos na eleição agora de 2012. O Jornal da Câmara vai para um rápido intervalo. Na volta, Fábio do SUS com vocês. Até já. A vida pode ser muito mais difícil sem acessibilidade. A presidência da Câmara Municipal de Jaú, na garantia da gestão democrática da cidade, convida a todos para a segunda audiência pública, no dia 7 de novembro, às 5 da tarde, no plenário da Câmara Municipal, para a discussão do projeto de lei complementar que revisa a lei que dispõe sobre o zoneamento, o parcelamento, o uso e a ocupação do solo no município de Jaú e da outras providências. Plano Viver Sem Limite do Governo Federal, o Minha Casa Minha Vida oferece moradias adaptáveis às necessidades das pessoas com deficiência. Informe-se nas agências da Caixa. Viver Sem Limite, Governo Federal. A frente fria que está no litoral da Bahia ainda ajuda a formar nuvens carregadas sobre o norte de Minas Gerais. Nas outras áreas do sudeste, a tendência é de mais sol nesta quarta-feira. Porém, a semana vai terminar com alerta de temporais nos quatro estados do sudeste. Nesta quarta, o sol aparece com força no interior de São Paulo, também no litoral e na região da capital paulista. Não há previsão de chuva. Só deve chover à tarde por causa do calor no norte de São Paulo e no Vale do Paraíba. Também ocorrem pancadas de chuva que podem ser fortes à tarde, do Triângulo Mineiro ao Rio de Janeiro. Muitas nuvens nas outras áreas e a chuva mais volumosa deve acontecer em cidades do norte de Minas Gerais. A mínima prevista é de 19 graus em Belo Horizonte e 17 graus em São Paulo. A temperatura chega aos 34 graus no Rio de Janeiro e aos 29 graus em Vitória. Na quinta-feira, nuvens muito carregadas começam a avançar do interior do Brasil para o sudeste.
Desde cedo já podem ocorrer temporais entre o norte de Minas Gerais, o Triângulo Mineiro e o oeste de São Paulo. Ao longo do dia, essas nuvens avançam para as outras áreas e também há risco de chuva forte. A sexta-feira fica em alerta, com tempo carregado nos quatro estados. Há risco de temporais, inclusive nas capitais. Especialmente no norte de Minas Gerais, a situação é de alerta para alagamentos e deslizamentos, pois é uma região que já está recebendo muita chuva esta semana. Jornal da Câmara de volta. Hoje a gente está recebendo o Fábio Bueno Dornelles, o Fábio do SUS, vereador eleito com 1.232 votos. Fábio, da onde surgiu? A princípio, muito obrigado, pela visita. Parabéns. Obrigado. Pela conquista da eleição. Certo. Vamos começar do princípio, né? Certo. Da onde surgiu, como surgiu o Fábio do SUS, político? Certo. Primeiro, parabenizar o Rafael Agostinho pela grande vitória, né? E segundo, eu vou contar o seguinte. A minha vitória, o que eu ganhei, faz 20 anos que eu trabalho no SUS. 20 anos. Em cima disso, eu fiz várias pessoas, um respeito em cima dessas pessoas que trabalharam comigo, que trabalharam em cima do respeito que eu tenho pelas pessoas em cima do SUS, sabendo que tem vários problemas em cima que nós temos que trabalhar. Tenho 27 anos de carreira, certo? Um know-how muito grande para batalhar em cima disso. Precisamos mais? Precisa, muito mais, certo? O político meu, há um ano atrás eu fui indicado quando era o meu chefe, Serra. João Aparecido Serra, advogado. José Aparecido Serra, desculpa. Do PSDB. O que foi? Ele me indicou para ser candidato. Na hora eu fiquei meio assim porque eu nunca fui político. Nunca fui. A minha política que eu fazia sempre foi em cima do SUS, em cima de ajudar as pessoas, em cima de resolver os problemas, muito com a chefia, muito com tudo. Então, em cima disso que sempre trabalhamos, certo? Joguei minha candidatura e foi pro meu, pra minha satisfação, foi assim, nossa, foi tremendo, foi assim, muita gente... ligando na minha casa e me ajudando, certo? Foi uma campanha praticamente minha, da minha família, sozinho, certo? Batalhando mesmo, certo? Em cima disso que eu falo. Igual o pessoal fala, puxa vida, você vai ser oposição ou situação? Não vou ser nada. Eu quero já o melhor. O que a gente precisa fazer é muita coisa, tanto para a saúde, educação. Tudo, eu dou aula há 20 anos, tá? Eu faço os cursinhos, eu dou aula direto, então é isso que eu falo, tem muitos problemas, o respeito pelo funcionário, salários, tudo, você tem que batalhar nisso, remédio, falta de remédio, falta de tudo. A gente vai falar sobre isso já, sobre o que o Fábio vai fazer aqui na Câmara. Então, Fábio, a gente pode chegar à seguinte conclusão. Certo. Você resolveu, ou você percebeu que esse acesso que você já tinha à parte da população dentro do SUS podia ser ampliado através da política, é isso? Com certeza, mas eu não achava que com esse acesso, com essa amizade que eu tinha em todo mundo, fosse dar essa votação tão boa que eu tive. Nunca achei que eu ia ter uma votação tão grande, mas a consideração, o reconhecimento das pessoas. É mais o reconhecimento das pessoas que eu ajudei. São pessoas que teve uma vez que uma pessoa falou assim, ligou para minha casa e falou assim, Fábio, você me ajudou um cateterismo com meu pai. Eu estou tão agradecida, mas sabe, eu não sabia quem era a pessoa. Então, em cima disso que eu fui, sabe, trabalhando em cima disso há anos e anos. Ou seja, você ajudou, você sempre durante 20 anos sem compromisso, sem saber quem estava ajudando. Isso é verdade. Sim. E agora parte dessa ajuda se refletiu também no número da sua votação. Com certeza. Lembrando, a gente está lembrando isso a você de casa, né, que você teve uma votação e é claro que você não vai ser o vereador apenas desses votos. Você vai ser o vereador da cidade toda, certo, né, Fábio? Então, com certeza. Isso precisa ficar bem claro. E saúde é prioridade. Isso. Para mim, a saúde é prioritária. Nós temos que entrar. Tem muita coisa. Nós temos saúde, eu coloco em globo, saúde do SUS na parte de laboratórios, exames, agilizar os exames em termos disso. Saúde bucal.
Nós temos um céu onde o pessoal não tem água, não tem que fazer as coisas mais, entrar lá dentro e resolver, tá? Não é de fazer, puxa, vamos culpar os profissionais? Não. Você sabe que a partir do momento que entrar o Rafael, eu falei pra ele, vamos brigar pra isso. Vamos melhorar, certo? Que em cima disso pode vir uma reeleição. Sem dúvida, né? Certo? Em cima disso, você não cuidar da saúde do povo, é a pior coisa que você pode ter. É a pior, foi o resultado das urnas. Tá? Você tem que trabalhar em cima disso. Nós temos que trabalhar sempre em cima disso. Tá certo. Fábio, a gente vai para um rápido intervalo. Na volta, a gente vai saber, então, o que o Fábio, conhecido como Fábio do SUS, pretende fazer a partir do ano que vem. O jornal, aí, a população passando na rua. Isso é importante, né? Isso. Essa é a parte boa, Esse reconhecimento que é maravilhoso em cima de todo mundo. Eu vou em supermercados, eu vou em lojas, em todos os lugares, e falo assim, Fábio, ajuda a mim a fazer aqui, ó, acabar com a água de Jaú, a falta de água no Santa Helena, a canalização na Vila Netinho. Então, sabe, são lugares onde eu moro. Então, são lugares onde eu vou batalhar, com certeza. É fácil? Não. Nunca é fácil. É difícil pra caramba. Mas, em cima disso, foi me dado essa confiança do público pra isso, pra me batalhar em cima disso. Tá certo. Nós vamos para um rápido intervalo. Na volta a gente vai saber os projetos do Fábio, o Fábio vereador a partir do ano que vem. Um instante só. Doar sangue é um ato de solidariedade que eu, você, todos nós devemos praticar. Doe sangue, faça disso um hábito. Essa corrente precisa de você. Seja um doador, um grande ato incentivado e apoiado pelo SUS. Você constrói, elas destroem. É sempre hora de deixar a caixa d'água bem tampada. Tampada mesmo. Toda hora é hora de combater a dengue. Cuide da sua casa. Juntos somos mais fortes que a dengue. Jornal da Câmara de volta, a gente continua aqui com o vereador eleito, o Fábio, Fábio do SUS. Fábio, a gente foi para o intervalo, agora chegou a hora da gente saber os principais projetos, como é que você vê o seu posicionamento a partir do ano que vem enquanto vereador. O que é, não tem nem como ser diferente, a saúde vai ser prioridade. Com certeza. Mas em forma de projeto, vamos colocar isso em síntese. O que que o Fábio vai lutar, vai chegar lutando na Câmara com o quê? Batalhando o quê? Primeira coisa que eu vou fazer é a melhoria da saúde, com certeza. Vamos batalhar muito. Nós precisamos entrar nos postinhos, determinar algumas coisas que estão tudo na saúde, na parte de postinho, na parte de encaminhamento, na parte de tudo. Eu trabalho, por exemplo, no SUS há 20 anos. Chega nos postinhos que virou o quê? Um posto de encaminhamento. Chega as pessoas lá, são atendidas. A população reclama muito disso, sempre, né? Sempre. Elas vão ser, estão sendo mal encaminhadas, certo? Vários profissionais do SUS reclamam também que são mal encaminhadas. As pessoas não conseguem ser bem encaminhadas. Onde que elas vão procurar? Ou o SUS direto ou a Santa Casa, que virou um funil. Em cima disso, tem que ter mais profissionais, mais clínicos gerais que trabalham em cima dessas pessoas. É lógico, um clínico geral, profissional, a gente não está culpando o profissional, pelo amor de Deus, nada a ver. Mas assim, colocar profissionais onde que você tenha a parte básica do clínico, um eletro, um laboratório, um raio-x para definir essas partes. Então tudo isso tem que ser trabalhado? Tem.
Nós temos um laboratório no SUS nosso com profissionais competentes. Resolução barata? Barata. Não é caro, não. Em cima disso, a gente vai batalhar sempre. Certo? Então, esses projetos agora, é lógico, tem que sentar com o Rafael, definir a meta. Eu quero isso, isso, isso. Eu quero definir o que está acontecendo. Em cima disso, nós vamos batalhar sempre. Laboratório, mais médicos, agilizar cirurgias, quase um ano. Ressonâncias que devem sair toda hora em termos de mais de 2 anos. Então, é isso que tem que ser feito. Ou a gente tenta zerar isso aí, ou eu falo, não tem. É um ciclo vicioso, onde as pessoas não vão conseguir ter nada. Fábio, essa sua experiência com esse pré-atendimento, de podemos dizer assim, né? Certo. Você não tem um entendimento médico, mas certo. Tem um entendimento humano do funcionamento da coisa, podemos certo. Dizer assim. Então, isso vai facilitar essa sua batalha pela melhora no atendimento em postos com de saúde. Com certeza. E tudo mais, né? É assim, eu não tenho experiência na parte, mas tem muitos médicos, sim, do SUS, por exemplo, que já me procuraram, que se ofereceram a me ajudar, a me dar aquela, me colocar dentro do respaldo, colocar dentro do contexto o que está acontecendo com tudo. Em cima disso aí. Em cima disso que a gente vai brigar sempre. Em cima disso aqui que a gente vai falar assim, é isso que está faltando? É isso. É onde vai buscar? É. Tem outros locais que a gente pode ir para aprender? Outras cidades que estão? Tem cidades aí que estão ótimas na saúde. Referência. São referência, onde a gente vai batalhar em cima disso. Então, sempre nós vamos batalhar em cima disso aí. Fábio, é intenção sua tentar pleitear isso junto até o governo do estado? Afinal de contas, vocês são, né, do mesmo partido? Isso. Tentar desvincular Jaú de Bauru. Porque muita gente acha que por ter que mandar tudo para Bauru, aumente a fila de espera, aumente o tempo. Você acredita nisso e vai tentar trazer alguma coisa para Jaú? Ou para você ainda, se acertar a situação, tem que continuar com Bauru? É muito cedo ainda você chegar e falar, vamos colocar aqui uma ressonância em Jaú, vamos arrumar... Não, para, devagar. Nós temos que fazer a coisa bem coerente, nada de com pressa. Nós temos que começar bem devagar. Nós temos que parar com esse negócio e falar assim, vamos fazer isso. O que eu acho é o seguinte, Jaú merece ter um deputado estadual e um federal. Nós não podemos ficar dependentes de outros locais. Se você tiver um deputado estadual e não 300, 400, um de cada. Eu sempre coloquei isso. Para poder eleger, né? Se eleger, trabalhe e pessoas que gostam de Jaú, que vão trabalhar para o Jaú. E nós vamos parar com as dependências de outros. Uhum. Em cima disso que a gente vai batalhar sempre. Tá? Nós temos pessoas que gostam de Jaú e querem ser, mas não podemos ter 200. Então, é isso, em cima disso aí. É cedo para ver. Ah, vamos batalhar por isso. Ah, vou conseguir um raio-x, uma ressonância. Não. Vou batalhar. Nem que eu vá até São Paulo falar com o Alckmin, nem que eu vá para tudo que era. A gente vai brigar. Eu acho que eu não entrei nesses 4 anos para não fazer nada pela saúde. Eu entrei com o gás todo para brigar. É, mesmo porque praticamente responsabilidade sua, e né? E essa confiança que as pessoas passaram para mim me deu mais vontade de batalhar ainda por essa parte da saúde. Em cima disso, eu fui no SUS hoje, as pessoas, pelo amor de Deus, ajuda, faz isso com a gente no SUS e ajuda isso aí que, olha, Fábio, você vai ter um belo mandato. Juntamente, é lógico, eu tenho que apresentar projeto, ter a união dos 17. Em cima disso, conversar. Por isso que eu falo, nós não podemos ser oposição nem situação. Nós temos que ter a conversa. Se nós conversarmos com eles, dialogar, colocar cada um o seu parecer, cada um tem, eu falo sempre, nós temos a Creu, o Lucas, jornalistas, nós temos o Charles, professor. Então são pessoas que, sabe, que estão dentro de áreas que estão problemáticas. Então eles têm que batalhar também. Apresenta o projeto. Fábio, é isso aqui? Puta, será que dá? Vamos tentar ver o que vai dar? Senta todos e vamos batalhar. Sem partido. Só pro Jaú. Lutando pela cidade. Com o Jaú.
Fábio, TV Câmara, que pega em toda a cidade, agora nós estamos em parte da região também, a gente está à disposição para que você deixe o seu recado para os seus eleitores e também para a cidade, né? Afinal de contas, a partir de então, de agora, você é o representante de pouco mais de 136 mil jauenses. Eu quero agradecer primeiro a TV Câmara por essa entrevista e falar a todos, eu, Fábio do SUS, vou estar no SUS de manhã e à tarde aqui na Câmara. Na Câmara e na rua, batalhando por todos. Em cima disso que eu vou fazer o meu mandato. Batalhando por todos. E eu vou batalhar muito em cima disso aí. É isso aí. Gente, muito obrigado a todos. Fábio, mais uma vez, parabéns. Obrigado. Muito obrigado. Que você seja um excelente representante da população, principalmente na questão ligada à saúde. Eu que agradeço. E o Fábio vai estar com a gente ainda este ano. Em dezembro, ele vem para um Câmara Entrevista, ele vai tratar melhor, vai falar de maneira mais ampla a respeito dos projetos dele, a respeito da carreira política e principalmente da carreira profissional dele. Afinal de contas, como ele mesmo disse, se ele está aqui, parte disso se deve a esse sucesso da sua carreira profissional. Mais uma vez, obrigado. Essa edição do Jornal da Câmara vai ficando por aqui. A gente se encontra na edição de amanhã. Uma ótima tarde e até lá. Tchau. Obrigado.